rapaziada, acordei, fui lá, tomei café da manhã. Agora vou descer ali pro parque, vou ver qual tanque eu vou pescar. Vou tentar começar no 5, se não tiver legal lá, a gente troca. Mas vamos lá, o tanque 5 tem uns brancão bonito, vamos ver se eles comem na ceva lá. Vou pegar minhas coisas aqui e agora a gente vai descer lá pro parque e dar uma brincada lá, beleza? Vamos lá então, hein? Não sai daí não. Parei aqui no comecinho do tanque 5, tinha um peixe comendo aqui. Aí eu passei um manhoso na cara dele. Olha que bonitão. Oi. Tá pegando um outro. É uma delícia. Aí. Aí galera, vai ter mais um aí. Aquele mesmo manhoso. Eu tô sozinho aí por enquanto. O Fofão vai chegar só mais tarde. Eu tô gravando aqui com a câmera na boca. Dá uma brincada aqui no tanque 5 até ele chegar. As bichas comem com a cara todinha pra fora. E tem os peixes bons comendo, hein? Só que eles refugam também, viu? Mas é um tanque top. Eu gosto mais daqui do que do 7. O tanque 7 tem muito peixe. Só que pra pescar de antena eu gosto mais daqui. Os daqui comem muito bonito. Mas não sei o que aconteceu. Aqui hoje tá bem vazio o 5. Mas o 6 e o 7. O 7 não tem nem espaço mais pra pescar de tanta gente. O pessoal gosta de lá. Pra pegar peixe aqui no parque, lá eu acho que é um dos melhores tanques. Mas eu gosto aqui do 5 do jeito que os bichos comem na ceva. Eles comem com a cara todinha pra fora. Então uns brancão bonito. Mas tanto o 5, o 6, o 7, o 8 também tem muito peixe. Sobe bastante. Nossa, o 8 eu fiz uma pescaria uma vez lá. Cê é doido, subiu o peixe o dia inteiro. O 7 eu já acertei bastante peixe também. O 7, pra falar a verdade, é o tanque que tem mais tamba, né? Que é o de torneio. Então lá é lotado. Tem mais peixe do que água. Aí rapaziada, bateu mais um aí. No mesmo manhozinho. Top demais. Tô copando ali no meio, galera. Aí eles vão comendo devagarzinho até achar o manhoso. Tá começando a subir mais. A hora que firmar, eu tento pegar umas imagens pra você. Pra vocês. Ó. Terrestre Black Eagle. Linha da Crawl Fiber Soft 0,40 e a varinha Infinity 30-60 2,10 inteiriça. Conjuntinho top aí pra brincar aqui no parque. Em qualquer outro lugar. Conjuntinho sensacional pra pescar de cevadeira aí. Foi embora, hein? Mais um. Aí galera, troquei a minha estanguinha, coloquei uma roxa agora. Aí o peixe. Aí, ó. Ela tá toda detonada já. Esse bichinho tá amassando ela. Aí pessoal, a gente subiu aqui agora, deve ser uma hora da tarde mais ou menos, no tanque 4 de engorda. Muito tempo a gente não grava aqui. E nesse tour, hoje de manhã, o Randy pegou alguns peixes no parque. Aí eu tive que ir até a loja para resolver uns detalhes. E cheguei na hora do almoço, a gente almoçou, veio pra cá. Cara, absurdo. Pena que o Randy me esquece o tripé lá no quarto. Pela
Segunda vez. Pela segunda vez. Não, a primeira vez ele teve que pagar o motoboy, né? Pra trazer de casa até aqui, né? Que foi o dia que eu peguei o de 30 lá, não foi? Não, foi o dia. Não, o dia que a gente chegou pra começar o tour, o dia que ele pegou. Foi. O dia, na segunda-feira que o Diniz estava aqui. Aí agora ele esqueceu lá. Mas tá comendo no copo. Absurdo. Absurdo. Galera, deu até um arrependimento de não ter vindo aqui antes. Fazer uma pescaria aqui por completo o dia inteiro. Hoje é um sábado, só tem nós dois aqui nesse tanque. Não sei porque a galera não pesca aqui, cara. E pra lá embaixo tá lotado, né? É, eu cheguei, dei uma copada com o cevador, subiu tudo. Muito peixe subiu, e peixe grande. Vamos lá fazer de tudo pra gente acertar uns peixão aí pra vocês. Hoje, por ser um sábado, tá até tranquilo o engorda 1. Tá até de boa. Agora o tancão já tá lotado. Mas vocês têm que pescar aqui nos engorda também, cara. O engorda 1, engorda 4 é muito bacana. Tem muito peixão. Agora, vamos ver o do Fofão aí. Aí, rapaziada. Aqui é o peixe do Fofão. Fantachado. Pegou na... Ó, e essa anteninha aqui, lançamento, manhãozinho? Rapaziada, ó. A gente vai soltar o peixe pra não dar essa câncer. Eu ainda vou falar pra vocês desse aí. Aqui. Aí, galera, o peixe do Fofão, que bonitão. Olha aqui, ó. Pra vocês verem. Agora, nem vou atrapalhar o Fofão, vai eu mesmo mostrar pro Fofão não perder essa ceva, tá, Fofão? Ó. Graças a Deus tá calor, que pegue bastante peixe. Pra mim. Ó, aqui é rasinho, dá pra molhar as canelas em todos. Tá um solzão, rapaz. Vou mostrar pra vocês até. Tinha que ir na loja fazer outras coisas. Mas também tinha terminado de embalar isso aí. Aí, pra colocar preço, essas coisas, ajeitar. Já coloquei no catálogo lá pra vocês. Aí, trouxe algumas amostras também. Trouxe, na verdade, um modelo de cada. Pra mim tá usando dos lançamentos. Olha aí pra vocês verem. Tem assim. Cortadinho de 10 com bolinha de futebol branca. Esse aqui é o cor de ração. Ó, mescladinho assim com a miçanguinha verde. Aquele lá que vocês viram lá que eu tô usando. Deixa eu ver. Ah, tem o cortadinho também, ó, chifrão com miçanga azul. Isso aqui lá no Sol Pescaria. Meu Deus. E tem mais um aqui, rapaziada. Tô com um monte de antena aqui. Ó, essa tradicionalzinha também, ó. Com miçanguinha verde lá no Santo Antônio de Betel também. É loucura. Lançamento também novo aí. Aqui, ó. O outro. Olha aí, ó. O marronzão com miçanga bolinha de futebol azul também. Esses são os lançamentos aí do Rotafish, os cortadinhos. Já disponível pra vocês. E aí, ó. Segundo arremesso, já capturamos um peixe, hein? Beleza? Então, que nem o Randy frisou pra vocês aí, ó. Quando você estiver aí lá no tanque 1, às vezes tá muito lotado, não tá saindo peixe, muita ração, devido a altas temperaturas, o oxigênio dá uma caída. Esse tanque aqui no inverno, pra vocês terem uma noção, quase não sai peixe, porque é o lago mais frio, da água mais gelada do Maeda, né? Até ele deu, na época que a gente vinha aqui, os eucaliptos que tem aqui, pegava bastante sombra, até deu uma podada neles, mas mesmo assim ainda é. Então, como tá muito quente, muito, muito quente, aqui a água ainda consegue estar um pouco mais fresca, por isso que o peixe tá comendo desse jeito aí. Mas vamos voltar lá atrás de peixe, valeu? Aí, galera, fisguei um aqui. Ai, Fofão! Foi, foi! Corre, corre! Meu Deus, Fofão! Não traz tripé não, Fofão, aqui não é, papai! Chama cachorro, não é assim que a galerinha fala? Deixa eu sair daqui, deixa eu sair daqui. Nossa, esse Fofão, cara, esse Fofão tem que matar ele, cara, no ninho esse moleque. Cadê o tripé, cara? Que faz, hein, rapaziada? Faz uma vaquinha aí, ó. Compra um tripé pra nós. Mas isso aqui que vocês estão vendo é tanque 4 de engorda, cara. Pescaria aí por enquanto, os primeiros arremessos só no EVA, cara. E o peixe comendo absurdo. Depois desse aqui, eu vou parar, vou deixar o Randy ficar pescando, vou tentar colocar a câmera em cima do balde de ração, pra mim conseguir um ângulo legal, e vou mostrar pra vocês como que esse peixe tá comendo. Porque se eu segurar na mão vai tremer um pouco, por isso que a gente gosta de usar o tripé, que ela fica bem firme, né? Mas eu vou tentar mostrar pra vocês o peixe comendo. Aí vamos falar, pescar no tanque vazio é fácil. O pesqueiro tá aberto. Ó, no tanque
3, no 2, no 1, no 5, tudo tem gente. Ninguém quer vir pro 4. A gente veio, tá mostrando para vocês o quanto esse tanque aqui é eficiente. E vocês não tem noção. Esse lugar aqui para vocês pescar com isca natural. A própria cabeça de tilápia aqui, tanto no torpedo quanto de fundo, pega peixe absurdo. Aí, ó, olha o Fofão lá no fundo. Vocês estão vendo ele lá? Dentro d'água. O dele é um baguazão, cara. Dá uns 25 quilos pelo que ele falou. Ó, o bicho tem um galo, cara. Daqui a pouco eu vou levar lá. Olha lá, pegou. Olha lá. Peixão, velho. Olha lá. Vai trazer aqui pra nós, Fofão? Vou aí. Aí, ó. Que bonitão. Ó. Que pretão. Esse manhozinho aí. Tem que cota de engorda. Ó. Ó o galo. Coisa linda, hein, rapaziada. Vocês têm que vir pescar aqui, moço. Vocês estão perdendo tempo. Aí, ó. Pescaria top, né, VA? Olha a média. Só na benção. Aí, soltou. Vou devolver aqui. Vai tirar uma fotinha, não, Fofão? Pega ele, pega ele. Foi embora, hein? O mesmo manhãozão matador do Fofão aí, ó. Isso aí. Nossa, rapaziada. Tá calor aqui fora, você entra na água que tá pelando também, vai ser tão louco. Galera, bateu outro aí no manhoso. Só apagou ele ali. Troquei o manhoso agora porque... Ah não, tá no mesmo, né? O outro eu tinha perdido já. É um bebezinho de 8 mescladinho. Peguei da caixinha do Danilo. Só que agora eu coloquei a miçanguinha do leque roxo, que é a que eu tava, quebrou. Aí galera, olha o boião da Barão. Fresquinho, ó. Foi, acho que escapou, senão ele deve ter brigonzão, né? Escapou mesmo. Saiu da boca, aqui pertinho. Brigou, não tava nem cansado, ainda ia brigar mais uns 10 minutos. Não era tão grande não, mas o bicho tava bravo, hein? Vamos pegar outro aí. Aí galera, bateu outro aqui no manhoso. O bicho come bonito, mas também refuga um EVA aqui que é loucura. Mas gostou demais, cara. Aqui come muito lindo na selva. Muito bom. É bom só de ver eles ali já comendo, veio da hora. Deixa eu também dar uma briga boa aqui, viu? As águas aqui são muito boas. Essa aqui é uma das melhores também. O bicho não cansa. Essa aqui deve ser a mais limpa de todas, né? A melhor. Que é a primeira, né? Ele vai descer. Mais um, hein? Nossa, os bichos daqui é negão, fi. Bonitão, ó. Top, ó, bocona. A bocona é zero, ninguém fisga eles, né, Fofão? Não, os caras ficam vacilando aí, preferem ficar pescando nos tanques cheios. Vem de vir aqui se divertir. Rapaziada, tem tanto tanque. Foi? Deixa eu ver se foi na minha guia lá. Tem tanto tanque aqui pra vocês pescar, cara. Vocês têm que conhecer tudo. Eu sei que o tancão é muito bom. Eu sei que o engorda um é muito bom. Mas aqui também é bom. É top. E a gente tem que fazer uma matéria pra vocês no tanque redondo. Lá também é top, rapaziada. Lá é top também. Top de linha. Muitas opções de pesca. Ó. Será que foi? Foi nada. Dourado me enganando aqui. E é isso aí, galera. Esse tanque aqui a gente grava aqui há muito tempo. Quem acompanha desde o começo sabe. Tem bastante vídeos nossos aqui. E vamos seguir a pescaria aqui.
pegar mais peixe aí pra vocês, beleza? Vamos lá. Estamos passando o final de semana aqui no Maeda. Hoje é um sabadão. Pesquei um pouquinho lá no parque. E agora a gente veio, depois do almoço, parte da tarde, brincar um pouco aqui no Engorda 4. Beleza? Vamos lá tirar mais peixe pra vocês aí. Bateu aqui agora. Manhozinho da Storm, 10 milímetros, mescladinho. Aí bateu na cabeça de tilápia também de fundo. A varinha que eu tinha armado. Tá um dublezão aí. O peixe tá subindo muito na superfície. Só que ele refuga bastante, viu? Mas tá pegando, da hora demais. Cada galão, nossa, quase louco. Aí galera, improvisando aí, ó. Que nós tá em dois, hein? Os peixada moendo. Vamos soltar lá? Vamos lá, ó. Eles não vão embora tranquilo aqui. Olha o que está assando, pessoal. Faz. Manhãzinho Stornfish. Aí o peixe do fofão. O outro também era meu, né? É, os dois, né? Eles não deixam cortar eles com calma, rapaz. O fofão jogou de fundo, puxou, jogou a antena, bateu também e nós tá aí, né? Aí o mitano aí, ó. Acho que não é jundiá, não. Pintado mesmo, velho. Nossa, né? Vem aqui há quanto tempo? Nunca pegou, velho. Tudo tem a primeira vez. Cabecinha de tilápia de fundo, cara. Ah, bicho, deve ter vários desse aqui, viu? Deve ser pequenininho assim. Bom pra comer as tilapinhas, né? Vai lá, vai. Criançada, não só criançada, adulto também. Vim pescar aqui ou qualquer lugar. Pegar um desse tamanho aqui é um peixe muito perigoso, por causa dos esporões da lateral e o que ele tem na dorsal em cima. Então, muito cuidado, viu? Valeu. Aí, galera. Olhei pra um cantinho ali, cara. Falei, não, vou ter que jogar uma boia-pão ali. Aí eu peguei e arremessei a boia-pão ali. Montei rapidinho aqui com a Brutus com a Essence. Arremessei a boia-pão rumo aos areadores. Fazer um teste, né? E dá uma notícia pessoal aí que você vai comprar ela de mim. Não, você já falou pra ela que é só mandar ela limpar. Agora já era. Falei, vou pegar uma Brutus pra mim. Ele falou, não, pega essa aí pra você, só manda ela limpar. É, não paga, velho. Já pega essa aí já. Então vou mandar limpar e vou ficar com essa aqui. Rapaziada, o fofão gasta de anzol, as coisas por mês na loja aí, ó. Quase dois contos. Nossa! Ô, rapaziada, eu montei minha bolsa no inverno, até agora eu não precisei pegar mais nada lá. A única coisa que eu pego lá é isopor de boiapão, que estraga demais. Parece que ele vai esperar você, pessoal. Tá aí, galera. Ó. Esse é igual de jogar água pra cima, hein? Valeu. Mais um na cabeça de tilápia, rapaziada. É o esquema aqui, ó. Você vem com duas varinhas. Fica aqui na antena. Peixe bateu e foi tilápia. Tilapinha assim, ó. Corta a cabeça, sem chumbo, sem nada. Joga lá no meio e fica no EVA. Daqui a pouco você vai do lado e tá aqui, ó. Show de bola. Minhas nem estão atrapalhando tanto. Você pegou não. Duas e uma. Foi. Três. Três tilápia até agora. Senão já tinha. Você vê que a gente começou a pescaria. Tava com uma vara só. Porque a gente sabe que aqui, tanto no pino quanto de fundo, a cabeça de tilápia funciona muito, mas nunca esquecer de colocar o anzol direto na linha. Você coloca um giradorzinho, né? E um chicotinho de uma linha mais grossa. Mas nada de chumbo, joga direto. É, rapaziada, já terminou quebrando, cara. Falei pro fofão. A linha tava puída, tem hora que deu um puxão, acho que foi um dourado que passou na linha, qualquer coisa. Fiquei com preguiça de cortar. Terminou perdendo. Ó, pra você ver. Ó, tá vendo? E essa linha aqui, ó, é uma linha transparente top, galera. A linha da... Quem vende ela é MX Pesca, né, que chama Trabuco. Ela varia aí de seus 55 a 65 reais. Tem carretel de 150
a 300 metros. Quem procura uma linha aí reforçada, top, pra, transparente, para torneio, essas coisas, pode procurar comigo ou em outra loja ou em Mercado Livre. Aí, chama linha Trabuco, tá? É uma linha um pouco assim, é, não é tão caro, né? Hoje as linhas estão mais ou menos toda essa faixa de preço aí. Mas é uma linha excepcional, beleza? Vamos lá. Cabecinha de tilápia de novo reinando, cara. Geralmente no final da tarde aqui, aqui é o contrário. Quando dá 5 horas, vem do peixe explodir e subir igual louco, ele vai mais devagar. Aí de fundo, meia água, ele sai bastante. Mas quem estiver assistindo esse vídeo, galera, opção top pra vocês virem, tá? Tanque 4 de engorda. Um lugar que é, não é muito explorado, não sei porquê, cara. O padrão de peixe aqui sempre foi sensacional. Que nem eu falei pra vocês. Calorzão, bravo, que tal? Você vai no tanque 1, agora o sol tá estralando, né? Você vê aqui, ó, já tá sombra, tem os eucalipto, então é um lugar mais fresco. A água aqui é mais gelada do que o tanque 1. Pode chegar lá e perguntar pros funcionários pra você ver. Vai estar aí uns 3 a 4 graus de diferença. Então é um lugar que vocês podem vir aí e pegar peixe bom, cara. O louco, o quê? Você queria soltar, cara, no alicate, cara. Você vem falar pra mim que é o maiorzão? Não, maior que saiu não é não, mas é bom. Hã? Você queria soltar, o que você tá questionando aí? Aí, pessoal, o que eu tava falando, você é o torpedão. Cara, esse padrãozão aqui é, é o básico daqui, cara. Fofão ainda falou, nossa, acho que nós soltamos uns peixes grandes no alicate hoje, hein? É a pressa, é de pegar muito. Nossa. Vamos lá que o tempo tá acabando. Aí, ó. O Fofão tava com no EVA ali, terminou escapando. A gente pegou mais outro, ó. Rapaziada, só pra vocês entenderem, ó. Esse peixe aqui, ó. Se for pegar no rabo dele, ó. Você espalma a mão, ó. Ó, que show, ó. Ó. Ó, você trava ele, tá vendo? Travou ele, não tem problema nenhum, tá vendo? Tem os esporão dele, ó. É aqui, aqui e aqui. Ou se não, você faz aqui, ó. Coloca a mão na frente. Peraí. Na frente da cabeça dele aqui, ó. Segura aqui, ó. Nunca coloca a mão aqui, tá? Porque se ele virar, ó, quer ver o pé do Fofão? Ó, o Fofão tem medo, tá vendo? Ele tirando sarro, ele tem medo. Mas aqui, ó, você vai soltar ele, você segura aqui, ó. Tá vendo? Sem risco nenhum. Fofão, acho que ele quer que eu deixe a mão, cara, pro peixe acertar. Uma vez eu tava no recanto do pacu e eu vi um cara, ele tinha idade pra ser meu pai. Saiu do pesqueiro chorando. Bateu assim, ó. Varou aqui, cortaram o esporão do peixe e foi com o esporão pro hospital. Aí galera, a gente veio fazer uma noturna aqui no parque. Estamos aqui no tanque 5. A Marta chegou aí também, veio pescar aqui com a gente. Ela já armou uma boinha pão ali, o bicho já achou já. Já deu uma explosão aí na boia pão, ó. Pãozão inteiro. O pão era maior que ele, eu acho, hein, Marta? Eu também acho. Aí. Ainda jogou rabo em mim. E não, hein? Bora pegar um maior agora, hein? Já soltou aquele, agora juntou um tambo. Arremessou, já bateu outro. Dando um couro em nós. Tem que apresentar, né? O pessoal que vai na loja lá, ó. Enquanto você não pesca, tá aí, ó. Aí, galera, ó, o peixinho da Marta aí, ó. A boia pão. Aí, ó. Soltou. Vamos lá, hein? Pega mais. Aí rapaziada, vamos vir direto na linha, joguei aqui, já engatei um. A Mari tá com outro ali também. Vamos lá soltar o dela, que o dela acho que tá chegando ali já. Aqui tá engatado aqui, vamos tirar isso aqui. Gente, só pra passar pra vocês, quem tem aquela, às vezes a esposa é um pouco mais enjoada, negócio de pescaria, essas coisas. Meu, ó, você vê, vocês vão conseguir ver. Ó, a estrutura aqui é toda coberta, ó, todo cimento. Ó, a galera pescando no lago fino, que é o 6, lá em cima tem o 7, depois já tem o 8. O cara passa com a bicicleta toda hora aqui, ó, em relação à bebida. Ó, tudo cimentado.
E peixe, né? Demais. Todo mundo engata pra lá e pra cá e bate no teiado aqui também. O povo tem uns caras aí que remessa e pega lá em cima, você acredita? Tem um aí que tá até segurando a câmera. Não sei que diacho de arremesso lá alto é esse. Ah, curta o anzol. Não escapou. Escapuliu. É, já ia sortar mesmo, né? Vamos atrás de mais. Aí, galera. Joguei uma anteninha aqui. Chicotinho curtinho. Bateu um peixe aí, ó. Aqui à noite sobe muito peixe na serra. Você joga a cevadeira e só vê as pancadas. Lembrando, rapaziada, que a noturna é só até as 11, tá? Aqui no parque. Qualquer tanque, acho que menos no tanque 8. O tanque 8 não pode pescar à noite. Aí. Anteninha clarinha, coloquei. Begezinha. É. Vamos ver se bate mais um. Gente, isso aqui não, eu não tô falando isso aqui porque eu tô numa eda, não. Isso aqui é um geral, cara. Gente, pelo amor de Deus, isso é uma vergonha, cara. Isso é uma vergonha. Pra mim, isso é uma vergonha. Acho que a pessoa deve fazer uma coisa dessa na casa dele também. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Será que o ser humano sabe? Isso aqui se chama lixeira, tá? Aí dá uma olhada pra você ver, ó. O cara sai da beira do tanque, dá uma olhada pra você ver, ó. Ó isso aqui, ó. Ó, salsicha. Aí, ó pra você ver aqui, ó, no chão, ó. Pote de minhoco. Minhoco. Entendeu? Ó, ó, olha aqui. Ó, ó, dá uma olhada pra você ver. Aí, olha aqui, ó. Goiabada, pão. Tá vendo ali, ó? E rapaziada? Cara, pelo amor de Deus, gente. Isso aqui, ó. Isso aqui vai pra dentro da água, cara. Sacola, esse monte de coisa. Meu, tem um lixo, cara, do lado. Entendeu? Isso aqui não é eles que não. Não é culpa do Maeda, não. Não é culpa do pesqueiro, cara. Isso aqui, ó. As pessoas estavam do nosso lado aqui atrás, foram embora e largaram desse jeito. Entendeu? Isso é um absurdo, cara. Isso é um absurdo. Entendeu? Não custa, cara. Entendeu? Os funcionários estão aqui, não é pra ficar catando lixo do chão. É pra pegar dentro da lixeira. É um absurdo, cara. A cada 2-3 metros aqui tem uma lixeira, pô. Não custa pegar o seu lixo e jogar. Isso não é aqui não, qualquer pesqueiro. Aí, rapaziada, tá quase acabando o horário aí. A gente veio pescar tarde hoje, a gente jantou, voltou lá na pousada, descansou ainda meia hora. Aí a gente veio, pescou um pouco lá no 5. Aí a gente veio dar um pulinho no 7, ele deu uma esvaziada. Tô até com a mochila nas costas. Vim aqui, só joguei a boia põe em frente do aerador, fiquei esperando. Aí bateu. Mas não sei se dá tempo de pegar outro, não. Porque já tá quase no horário, mas se der a gente vai arremessar ele de novo. Mas bateu um tambinho aí, ó. Vamos, meu amigo. Isso aí, vamos dar um arremessinho ali, vamos ver se bate mais um. Aí, ó. Tanque 7. A gente pegou uma noturninha meio complicada aí. Teve que se esconder bastante da chuva. Ainda bem que tá chovendo. Pra dar uma refrescada aí na água desses lagos aí. Tá precisando muito de chuva. Chão bonito. Devolveu o garoto. Valeu. Aí galera, a gente acordou, tomamos café, descemos aqui pro tancão, vimos aqui o tanque redondo, tava bem tranquilo, a gente pegou um quiosquinho aqui no finalzinho pra fazer a pescaria,
Fiz uma ferrinha ali, começou a comer uns peixes. Coloquei um manhozinho de 8 milímetros. Com sanguinha, bolinha de futebol branca. O bichinho já acertou um aí. E é um tanque bem bacana aqui também do Maeda. Tem muito peixe que eles comem bastante na serra. Um dos tanques que mais sobe aí. Tem uns peixes bons aqui também. É um tanque. Sempre tem gente pescando, mas a galera costuma sempre ir mais pro tanque. Mas é um tanque que vale muito a pena aí ser explorado também por vocês. Tem bastante peixe bom aqui também. Hoje a gente vai dar uma brincada aqui. Não vamos ficar o dia todo, mas vamos esticar a linha, né? Ficar aqui numa ilha e não pescar é duro, viu? Vamos lá. Vamos ver o que a gente consegue pegar aí pra vocês. Que bolota, velho! Olha isso! É largura! Você é doido! E aí, galera! Olha a barriga disso! Bonitão, hein? O garoto! Vou lá devolver! Isso aí, já começou bem o negócio aqui, hein? Vamos atrás de mais! Aí, galera! Mais um! Só apagou o manhoso! Esse aqui é um pretão! Manhãozinho de 8, marrom, terra, cor DVA. Olha lá. Pescaria top aqui nesse tanque, cara. É gostoso demais pescar aqui, cara. Quem gosta de pescar DVA, vale muito a pena. Tem uns peixes bons ali. Nossa, subiu um brancão ali comendo com o galo pra fora, ajeitado, hein? E tem uma média boa, cara. Mais uma opção pra você, pra vocês aí, ó. Quando vierem aqui no Maeda, ficar hospedado. Vou ficar bastante dias. Dá pra vocês pescarem um pouco no tancão, um pouco no engorda, um pouco no parque, um pouco no engorda 4 aqui também. Que nem ontem mesmo. Ontem eu pesquei de manhã, eu pesquei no parque, à tarde eu pesquei no engorda. E hoje a gente tá aqui. E é isso aí. É top demais. À noite pescamos no parque também, um pouco. Dá pra fazer tudo. Hoje a gente pesca um pouco. À tarde, a hora que firmar mais o sol, a gente vai fazer as atividades lá do parque. Mostrar pra vocês também as outras coisas que dá pra vocês fazer com a família. Que não é só peixe também, né? Hoje a Marta tá aí também. Que o Fofão não vou dar uma atenção lá no parque. Lá, pescaria de semana que vem. Aqui também é um tanque, rapaziada. Quem gosta de pescar no estilinho goiano. Aqui também é bom demais. Um mocotózinho, na tele, na salsicha. Os camba comem, eles comem mais perto aqui. Bacana de fazer a pescaria. O Otávio, a última vez que a gente veio aqui, foi semana passada que a gente estava fazendo o tancão. Semana retrasada, eu acho. A gente estava fazendo a matéria no tancão. Ele veio aqui e perdeu um peixe na antena. Muito bonito, cara. Uns 28 quilos mais ou menos. Escapou pertinho. Ih, solto. Vai lá. Opa, vai entrar no passarão. Vai pra lá, filho. Aí, rapaz. Aqui é o manhozinho. Esse aqui você já encontra pronto lá na loja, tá, rapaziada? Tem já disponível pra venda lá. Essa mesma cor aqui, beleza? É só vocês chamar a gente lá, quem quiser. Tem também. Quem gosta de montar também tem um EVAzinho desse tamanho lá, beleza? E galera, bateu mais um aqui, ó. Esse aqui estourou minha linha ainda, cara. Aí, ó. Troquei a miçanga, coloquei a fluorescente. Bateu aí mais um. Top! Vamos lá atrás de mais peixe, hein? Aí, ó, o Renan acabou de soltar o dele e já bateu aqui também. O programa a gente tá gravando e dando uma mesclada aí. Talvez lugares você não conheça, ou lugares que você não tem hábito de pescar aqui no Maeda. E é, tanques aí que tem muito peixe. E escapou. Manhozinho de 8, abacaxizinho. Campeão daqui. Show! Aí galera, bateu outra aí no manhozinho. Top demais. Pegou na manha esse aqui.
Os bichos tá subindo, rapaziada. Subindo igual louco. Mas tem hora que os bichos não querem ter, não. Só sobe. Hoje é um pretão bonito esse, hein? Solto, menino brabo, rapaz. Olha. Deixou água na cara da gente. Valeu. Aí pessoal, nós estamos encerrando esse tour aqui pelo Parque Maeda. Espero que vocês tenham gostado aí. Foram vários programas aí, mostrando toda a pesca, toda a estrutura, todo o lazer que tem aqui. Agradecer o Fernando mais uma vez aí pela oportunidade, por esses dias que a gente ficou aqui fazendo essas gravações. Todos os funcionários, pessoal dos lagos, pessoal da limpeza, pessoal do restaurante, todo mundo que trabalha aqui no Parque Maeda. Pra deixar esse lugar da forma que é aí, pra vocês virem aqui e usufruir toda essa estrutura maravilhosa. Então, mais uma vez aí, a gente tá mostrando pra vocês aí um pesqueiro diferente, né? Você pode vir com a sua família, se hospedar. Todo mundo acompanhou lá o hotel novo, o chalezinho de madeira que a gente tá aqui hoje. Então, a gente tá chegando aí, né? Não sei quando vocês vão estar assistindo esse vídeo, se vai estar... Provavelmente vai ser dezembro, né? Dezembro, janeiro, mês de férias. O Maeda tá aqui de portas abertas para receber vocês aí do Brasil todo, se hospedar aqui e usufruir toda essa estrutura de muito peixe e muito lazer. Beleza? Agradecer ao Fernando mais uma vez aí pelo espaço. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o like nesse vídeo. Vocês a nível Brasil, diga que vocês vão vir para cá. Contato da gente tá na bio, meu Instagram. Colocar Rota Fish lá, aparecer eu, Reino de Otávio. Qualquer dúvida, qualquer informação que vocês quiserem, vir para cá. Ponto de pesca, dúvida de isca, é só chamar a gente e a gente vai atender vocês aí com o maior prazer do mundo. Beleza? Fique com Deus aí, forte abraço a todos e até a próxima.